Hija, no yo. Tá aí, pronto. Eu mudei aqui, pô. Era esse servidor aqui, ó. Eu botei lá na Rússia. Aí ele faz aqui um speed test, por exemplo, do Brasil tava em 81, da Rússia tava 264, saca? Quer dizer, é mais vontade de fazer lá do que fazer aqui perto. 81. 81, não sei o que que significa, sabe? Acho que era Online aqui. 88. Entendeu? Você tá buscando. Aí ele pede aqui, ó. Speed test. Ele diz aqui, ó, velocidade. Ah, tá. Quanto menor isso aí, melhor. Quanto menor ou Quanto maior? menor, melhor. Ah, é? É. São os milésimos de segundo que os dados são transmitidos. Ah, então do Brasil tá em 129. Mas eu só deu certo quando eu mudei, ó. Eu botei É. lá o S. No Brasil é melhor. Mas aí não fica, pô. Então, teste está o menor aí, pronto. São Paulo, Brasil. Ah, pô, São Paulo. Ele tá escrito. E é isso aqui mesmo. É, pô. Agora eu não entendi. Olha aí, ó. Pega a minha tabela. Não tiver direitinho. Ei, dá um lanche ali, se quiser. Olha, tá, acabou de passar aqui, ó. Ih. Tá bom.